galerinha do Papai Kids. Hoje eu tô aqui gravando um vídeo do YouTube, porque é um vídeo do YouTube de costura. Eu trouxe uma borda de pano aqui, porque é uma borda de pano. E aí vou pôr aqui embaixo para poder pelonar. Agora eu vou pegar a minha agulhinha de brinquedo. Deixa eu ver. Cadê a minha agulhinha de brinquedo? Achei aqui. E aí, depois eu vou pegar a minha régua. Vou fechar minha gaveta aqui. Agora eu vou passar a agulha por aqui. É uma agulha de brincando, não foi lá de verdade. É só uma agulhinha de brinquedo. Isso aqui. Aí pronto. Aí vamos ver o tamanho, se é certo ou errado. Vamos ver se é certo ou errado. Certo tamanho. A borda é um tamanho certo. Aí tem que tirar essa manivela. Tem que tirar essa manivela 4 vezes. Até o passarinho da tela sair daqui. Não, o passarinho da tela vai sair daqui. Fica vendo. Tem que usar a manivela 4 vezes. Uma, duas. Tem que girar a manivela 10 vezes. Uma, duas. Não é assim. Uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ixi! Eu acho que o passarinho da tela não tá acordado. Eu acho que o passarinho da tela tá dormindo. Eu acho que o passarinho da tela vai dormir mais um pouquinho. Eu vou desligar a manivela. Aí eu vou medir mais um pouco. Aí essa cantina é da cor verde, um pouco azul, que é uma gotinha aqui, e um pouco de brilho. E aí, essa gavetinha tem um passarinho, olha que lindo. Quer dizer, um beija-flor. E eu vou fazer um vídeo do YouTube de mais um da galerinha do Papai Kids. E vou fazer mais um. Vou fazer um monte. E tem um monte de marquinha aqui no copinho branco. No copo branco. Tem um monte de marquinha, uma marquinha de coração e outra de laço. Olha que fofas. Depois eu faço a marquinha. Aí eu vou pegar. Aí,
passarinho acordar. Eu acho que o passarinho vai acordar daqui a pouco. O passarinho chama cuco, que sai daqui. Aí ele fala cucu, cucu. Vamos lá, manobrar das vezes que eu contei. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Acorda, passarinho cuco. Cucu, cucu. O passarinho cuco acordou. Cucu, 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 cucu. Agora ele vai dormir de novo. Aí eu vou pegar esse daqui e vou fazer um pano. Aí põe aqui a tampinha. Ó, eu fiz um pano e vou pôr mais uma parte. Vou pôr cola de apico. Aí vou colar aqui. Que coisinha linda. Olha aqui. Eu não pus cola de apico. Aí eu vou ter que guardar esse daqui. Esse daqui é desse lado aqui. Aí vou dobrar esse daqui, que eu sou boa em dobrar isso. Aí dobra aqui, dobra lá mais uma patinha e aqui. Eu vou guardar bem aqui, segurinho. Aí eu vou pintar. Canal.